minha história no Bugei começou há pouco mais de 4 anos. E no primeiro momento eu imaginei que eu estaria conhecendo mais uma arte marcial. E por incrível que pareça, eu me surpreendi desde o início, desde o primeiro dia de aula, da maneira como a aula foi dada, com toda a questão da etiqueta, com toda a questão da postura, da educação, do respeito de todos para comigo. E naquele primeiro dia eu percebi que eu não estava entrando num lugar qualquer. A minha chegada ao Bugei, ela vem através da leitura. Desde 1994, quando eu tive acesso à leitura da Arte da Guerra, do Sun Tzu, nós vimos as possibilidades, então, de levar os fundamentos da Arte da Guerra à formação empresarial. E a partir de então, devido às nossas atividades, formação, treinamento, qualificação, nós passamos então a buscar fundamentos que pudessem nos ajudar na liderança de pessoas. A gente entende que o processo de formação de liderança, no nosso modelo ocidental, ele passa por uma evolução, por um questionamento, né? Então, ao longo desse projeto de formação de liderança, através de capacitação e desenvolvimento de pessoas, eu fui buscando novas literaturas e me estimulou novamente a buscar através de um ensinamento. Aí eu fui entender que já não bastava a leitura, eu precisava ir a um preceito, a um fundamento físico, que me levasse realmente a adquirir aquele conhecimento, ao conhecimento de lidar com a espada, lidar com o adversário. Foi então que eu procurei algumas doutrinas de arte marcial, mas eu fui orientado realmente a procurar um Bugei, dado a característica específica do que eu procurava. Eu procurava algo que pudesse, ao ser aplicado a mim, que isso pudesse ser replicado aos novos e futuros gestores, aos futuros líderes para os quais eu dedicaria o nosso trabalho. E que pudesse transcender a formação física. Então o Bugei, ele me ajudou nisso. E no cotidiano, então assim, como ele começou a me ajudar nesse processo, de através da atividade, através da doutrina, da disciplina, da forma com que o Bugei é transferido, nos é ensinado, automaticamente nós começamos a introjetar isso no nosso dia a dia. A partir do momento que a gente traz o Bugei como atitude e filosofia de vida, as pessoas são extremamente receptivas. Ele trouxe para mim essa capacidade, essa competência, ela agregou na minha formação, o Bugei agrega na minha formação, e o meu grande projeto é poder exatamente extrapolar o ambiente da formação do Bugei e levá-lo para os ambientes empresariais e de uma forma a estender os benefícios realmente na formação de novas lideranças. Uma experiência que me transformou e tem transformado tudo à minha volta. Eu conheci uma pessoa no treinamento chamado Sérgio Moraes. Uma amizade inesperada foi sendo construída com o tempo, até que eu tive a oportunidade de conhecer algumas pessoas da família dele. E entre essas pessoas, um jovem rapaz chamado Thiago, que me chamou muita atenção. Sentado na mesa de um restaurante, um bom tempo conversando sobre a vida, nós chegamos num assunto muito interessante, sobre algo que eu não conhecia, chamado de Bugei. E uma coisa que me despertou muita curiosidade, porque sempre tive fascínio por artes marciais. E percebi que o assunto Bugei não era tratado como uma simples arte marcial.
o que mais me chamou atenção foi que durante essa conversa informal, eu percebi nessas pessoas algo que não era comum. Uma forma de olhar para o outro, se comunicar, uma ética, uma integridade que transbordava do olhar, da palavra, dos gestos deles. O que mais me surpreendeu então foi quando eu solicitei aquele jovem Thiago, que eu estava conhecendo, eu não sabia do que se, a função, a importância dele dentro do Bugei, quando eu pedi para que ele sintetizasse com poucas palavras o que era o Bugei. Então, e ele me disse uma única palavra que bateu com um gongo muito forte no meu coração e acendeu minha mente. Essa palavra foi respeito. Foi tão forte a sensação que eu tive quando eu escutei isso, porque eu nunca escutei de nenhuma pessoa em qualquer ramo de negócio do mundo ou dentro das artes marciais que entendesse que um caminho como esse pudesse ser traduzido como respeito. Eu acho que não só eu como meu filho, nós tivemos um olhar de cumplicidade imediato um para o outro, de que é algo que a gente gostaria de investigar, de conhecer. E aí começou a nossa experiência dentro do Bugei. Conheci uma família fantástica, uma cumplicidade que a gente não encontra mais em lugar nenhum no mundo, um respeito absolutamente fora do normal, amizade verdadeira, pessoas com quem a gente pode contar, pessoas que conversam conosco olhando nos nossos olhos e que o sim representa o sim e que o não representa o não. E uma liberdade para caminhar nessa direção é muito impressionante. O que mais tem acontecido comigo é que depois que eu comecei a estudar o Bugei, de todo esse ensinamento que me foi transmitido e aquilo que eu pude perceber, eu tenho observado que na minha vida, no dia a dia, eu consigo aplicar inúmeros exercícios, práticas, eu consigo aplicar diante dos desafios que o meu trabalho me traz, por exemplo. Dificuldades em relação ao mercado, o aspecto da criatividade, a coragem para ousar, com a sensação de que minha mente, apesar das minhas limitações e defeitos próprios do ser humano, minha mente tem sido modestamente afiada no convívio com esses colegas, no aprendizado do caminho chamado Bugei.